Então, pessoal, eu estou aqui usando e testando esse programa que é o VSDC. Ele parece ser melhor. Porque ele também tem como fazer uns desenhos, como vocês podem ver. Eu estou tapando o símbolo da EquiOption, porque eu reparei que os grupos de binários, opções binárias, todos mudaram o nome, como é uma marca registrada, né? Provavelmente não pode usar. E aí dá merda. Eu sou novato, comecei há 3 semanas. Depois eu posto aqui a questão do histórico. E tô na conta real. Eu acabei perdendo porque ainda não sei mexer nesse programa novo de captura de tela. Eu vou estar partilhando aqui com vocês algumas coisas que eu fui pegando, né? Basicamente, o que eu faço? Deixa eu dar um zoom para trás. Eu encaro isso aqui como se fosse um rio, né? As bandas de Bollinger, elas funcionam basicamente como um rio. Existem alguns indicadores que, assim, você nem precisa usar muito porque é visual. Agora, outros, assim, ajuda, né, ele desenhar, né? Basicamente, você pode encarar as bandas de Bollinger como um rio. Eu utilizo o Alligator por uma questão simples de simplicidade, né? O Alligator, eu quis fazer a seguinte escolha de cor, que é o verde, que é a mandíbula, o branco, que é o dente, e o vermelho, que é o lábio. Você pode imaginar como se fosse a boca mesmo de um jacaré. E o que que essa boca quer comer? Essa boca quer tentar comer, como se fosse, eu encaro o valor do ativo como se fosse uma corrida de gato e rato, né? No caso aqui, alligator tentando pegar sei lá, um peixe que está nadando para lá e para cá. O alligator é maior e o negocinho que é um peixe é mais leve, então ele consegue ter mais oscilação para fugir no meio desse peixe. De vez em quando, o alligator ele sai e anda na superfície, da mesma maneira que o peixe também pode cair para fora e depois volta. Entendeu? Basicamente você pode imaginar isso, né? O peixe ele não sobrevive fora d'água, o alligator até pode conseguir um caminho longo andando pela terra, só que a gente sabe que ele tem mais movimentação na água. Uma coisa que eu aprendi é que, assim, não vale a pena você fazer nenhuma negociação quando ele tá. Quem assiste Discovery como eu e meu avô sabe que o peixe, ele tem. Ele, o alligator, o jacaré, ele faz um rodopio na água, que é o rodopio da morte. Ele faz isso para pegar suas presas. Então, quando o alligator começa a rodopiar assim, ficar fechadinho, eu falo que ele está dando rodopio da morte. E, assim, não vale a pena você fazer nada aqui, porque acontece sempre. Eu acho que esse que é a componente aleatória do sistema. No final, ele sempre cospe ou para cima ou para baixo. Aí fica uma coisa aleatória. Você não sabe se ele vai, se o peixe, o ativo vai ser cuspido para cima ou para baixo. Entendeu? No meio da brincadeira. Outra coisa é, nunca compre quando ele tá na boca do jacaré, né? Ou seja, tá, por exemplo, aqui no meio, né? Se, assim, é quase certo. Se ele tá na boca do jacaré, é quase certo do difícil do peixe escapar da boca dele sem ser cuspido. Difícil, entendeu? Então, assim, nunca compre nessa hora. Eu acho que, assim, eu ainda não sei. Uma coisa que eu ainda não sei, né, prever, é quando o peixe tenta fazer uns dribles no jacaré, tipo isso aqui, né? Cadê? Deixa eu ver se eu acho aqui um exemplo.
Esses dribles aqui são clássicos, né? O peixe ele vai e passa por cima do jacaré direto. Essa é a hora mais difícil de você prever a queda ou descida, né? Porque ele vai tentar encarar o jacaré. Geralmente isso acontece quando o jacaré ataca o peixe. Como é que eu sei que ele está atacando? Você pode ver aqui a reta do meio do rio faz a marcação como se fosse a metade do rio, entendeu? Geralmente quando o jacaré, né, está indo para essa metade, como você pode ver aqui, o peixe prefere driblar ele e ir para o outro lado, porque o, sei lá, o peixe acredita que o jacaré vai, sei lá, o peixe acredita que o jacaré vai estar tá mudando de lado, como realmente mudou aqui, olha. Como ele realmente mudou aqui na parada. Agora, é óbvio, se isso aqui fosse uma coisa realmente matemática, eu acredito que isso aqui é vida, né? Ou então uma inteligência artificial. Tudo ia dar certo. De vez em quando acontecem umas coisas assim, que fogem essa minha brincadeirazinha, entendeu? E certas coisas eu ainda não estudei, como por exemplo, olha, aqui o peixe, ele prefere nadar. Eu chamo de paz. Quando o peixe prefere nadar do lado do jacaré, porque ele precisa pensar o que que vai acontecer na próxima curva do rio, sacou? E é um bom momento para você apostar, porque vai ser a queda ou a subida. Como que você sabe para onde que o rio vai? Você tem que usar esse gráfico aqui, que chama de oscilador de Aung San. Basicamente, você pode perceber que quando está uma queda, o oscilador no rio, o oscilador está descendo, e quando está numa subida, o oscilador está subindo. Eu vou treinar R$ 2 com R$ 20, entendeu? E eu só queria mesmo mostrar para vocês o que que eu penso. Se alguém quiser ajudar, tamo aí.